Aí, Lego, tem que ver como que tá aqui, mano, pra ver como é que tá o bagulho antes de testar no canal oficial, pô. Sai, Crash Fox, mano. Como é que deu? Se deu bem pra caralho, 2 milhões de inscritos já, menor. Que isso, viado? Caralho, se deu muito bem com o Free Fire, mano. Cara, se deu muito bem no Free Fire, ele é que viu o muro, cara. Não tá indo não, mano. Fala, MT malito, e puta. Cara, se deu muito bem no Free Fire, ele é. Tem que ir na partida, né, Mongol, caralho. Porra, cadê essa sala, mano? É só um X5 só de correr lá brabo, filho. Porra, que porra, tá tendo mix? Eu não sei. O nego não me chama pra mix, cara. Quero de carreira solo, mano. Quer ver que o nego tá jogando carreira solo? Não, não me chama, velho. Tá não, tá não. Ah, da mágica acho que tá, mano. Da mágica é malandro, rapaz. Ah, tá não. Cara, da mágica tá jogando PVF. Ai, cara, que preguiça da porra, moleque. Peguei o sono. Vem entrar, moleque, aí, ó. Nossa, lá atrás, mano. Lá atrás, moleque. O cara mais cego que eu, mano. Quer ser minha namorada? Eu quero. Ah, vai, depois eu boto. Vocês tomaram banho, crianças? Alan e Ivo. Tomou banho, Ah, mano, é ele aí, ó. Porra, mano. Caralho, velho. Nick é um mendigo pedindo cartão Nick na cara de pau, mano. Tá clear, mano. Pode ter mercado aí. Falei que tinha mercado. Quase tapete, mano. Mercado é meu, moleque. Porra, sai daqui, mano. Caralho, mano. Vai tapete, porra. Não fode, velho. Ah, mas olha só que é isso, mano. Porra, mano. Tá fazendo o que no mercado? Que o mercado é meu, caralho. Travando pra caralho. Aí, mexe pra tudo igual um lixo. Caralho, mano. O cara podia dar olhar a L, tá? L, né? Porra, mano. Como assim? Tá igual o CF, mano. Cara, o CF muito arraso. Ah,
Ó, o nego do cara, MBR, Cruzeiro. Tá, vamos pra caralho, que porra é essa, parceiro? Caralho, se eu chegar perto desse cara é VIP, porra, que o bagulho trava mesmo, ó. Tá travando pra caralho. Doido aqui comigo.